Cena 1. Ele fala. A farsa inicialmente designava uma peça teatral cômica, breve, apresentando situações ridículas. Ela era apresentada antes ou entre representações religiosas medievais e foi comparada ao recheio que era colocado nas aves pelo cozinheiro. Daí derivou o sentido figurado de farsa como embuste, mentira, ato fingido, representação para induzir ao engano. E farsante é aquele que a pratica. Para nossa vergonha, existem muitos deles na classe dos políticos, mas vamos deixar isso para lá. Na culinária, em um cardápio de restaurante chique, ninguém se deve assustar ao ver escrito poulet farci. Isto quer dizer apenas frango recheado. Mas se o bicho é farci, em vez de apenas recheado, dá para cobrar mais, né? Corta. Cena 2. Ela fala. Seguimos assim, acompanhando a farsa. Na mistura entre ficção e realidade, na busca da anulação desta dicotomia. Posto que de outro modo o cotidiano sufoca. Corta. Cena 3. Clímax. Exposição de arte. Um espectador se aproxima do texto da exposição. Atordoado, pergunta-se. Mas que diabo é isso? Onde ele quer chegar? Resposta. Esta mostra desconexa é uma farsa de nós próprios. Não a fizemos para o outro, mas sim no lugar do outro. Afinal de contas, por que mesmo que as coisas tinham que ter sentido? Mas eu acho que tem semelhança. A diferença é a expressividade.